Curtição. Saiam agora mesmo. Por toda a terra. Matem o máximo de pessoas que puderem. De faca. De tiro. Acidente. Afogado. Principalmente os cristãos. O homem lá de cima está voltando para buscar a sua igreja. E o nosso tempo está escasso. Bom, eu vou dar poder a vocês. Vão! Homem mortal, despertai. Homem mortal, despertai. A obra de Deus é grande. Homem mortal, despertai. É bem fácil que o senhor quer que eu vá evangelizar hoje. Bom dia. Bom dia. Posso falar um pouco de Jesus para você? Sim, pois não. Fique à vontade. Vou deixar uma palavra no Evangelho de Jesus Cristo, no qual escreveu João. Capítulo 3, versículo 16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu único Filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Este amor de Deus se aplica a mim e a você. Através desse amor, Deus tem um plano salvador na sua vida. Por isso estou aqui, em nome de Jesus, falando a você. Então, meu amigo, vamos sair um pouco dessa rua? É como eu estava te falando. Esse amor de Jesus Cristo, esse amor grande de Deus. Eu quero te fazer um convite. Você quer aceitar esse Jesus como seu único suficiente Salvador? Hoje não, amigo. A palavra foi boa, mas eu vou deixar para uma próxima vez. Ainda estou novo, tenho muito que aproveitar a vida. Isso mesmo. Deixe para a próxima vez. Mas não haverá uma próxima vez. Que Deus te dê uma nova chance. Muito obrigado pela sua atenção. Boa tarde, jovem. Posso falar um pouco de Jesus para você? Sim. Vou deixar uma palavra no Evangelho de Jesus Cristo, no qual escreveu João, capítulo 3, versículo 16, que diz assim: Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único Filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. E esse tal amor de Deus, que aqui fala, se aplica a mim e a você.
quero te fazer um convite. Você quer aceitar esse Jesus como seu único e suficiente Salvador? Sim, porque essa palavra tocou profundamente meu coração. Você não imagina o quanto eu fiquei feliz pela sua atitude. Então eu quero orar por você. Sim. A obra de Deus sempre precisa de alguém que tenha coragem e determinação. Alguém que não se envergonhe do Evangelho de Cristo, que tenha convicção e a fé de ir atrás das almas e Cristo morreu por ela, sem ter que receber gratificação terrena. Pois todo aqueles que levam a semente do Evangelho receberá a recompensa do Senhor, mesmo que você não veja o resultado, mas o que ficou plantado um dia brotará. A paz do Senhor, homem de Deus. Paz do Senhor, Estevão. Então, fiquei sabendo que você está fazendo uma grande obra para Deus. É verdade, irmão. Estou saindo todos os dias. Da minha casa, saio cedo, passo o dia na rua, evangelizando, levando a palavra a todos aqueles que realmente necessitam ouvir a palavra de Deus. Isso é muito bom, irmão. As pessoas estão precisando. Muito bem, primo. Eu vou andar. Brevemente a gente se vê por aí. Amém. Irmão, tenho que falar outra coisa com você. Deus tem algo para você. Eu estava caminhando e de repente o Senhor tocou no meu coração para dizer: Deus está te dando um livramento. Um livramento de morte, porque através desse trabalho que você está fazendo, Satanás tem se irado. Mas o Senhor irá te livrar. Você crê? Que assim seja. Amém. Fique firme e vigilante. Que Deus te abençoe, irmão. Muito obrigado. Amém. Eu sou a solução para o fim das tuas lutas. Vai, se mata. Pega a corda, está logo ali. Eu te ajudo. Teu sofrimento vai acabar. Vamos. A vida que eu vivo não vale a pena ser vivida. Não existe paz. Ninguém gosta de você. A solução para teus problemas é a corda. Pendura nela, te mata. Eu vou ali. Quando eu voltar, eu vou tirar minha própria vida. Vou ficar te esperando. Eu te espero. Você não vai se libertar de mim tão fácil. Olá, bom dia. Bom dia. Eu queria deixar, com sua permissão, um versículo da Bíblia. Se encontra no livro de Mateus, capítulo 11, versículo 28, que diz assim: Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Ok, eu tô precisando mesmo. Então, meu caro amigo, Jesus veio para quebrar o jugo da tristeza, do desespero, da depressão, e hoje ele veio sobre ti com um renovo. Como sabe que eu preciso de um renovo? Realmente estou depressivo. A palavra de Deus em si, ela é profética. Jesus pode te libertar hoje mesmo. Você crê? Sim, eu creio. O que devo fazer para ser salvo? Aceita Jesus, o justo, e viverás. Sim, eu aceito. Então a muralha caiu. Estou feliz por você. Então vou orar por você. Põe-se de joelho, por favor.
eu me sinto bem melhor. Foi como se arrancasse um peso das minhas costas. Vai nessa tua força. O Senhor é contigo. Não tinha como eu ter saído. Eu tava de cinto. E aí, meu amigo, beleza? E aí, velho? Chega aí. E aí, meu amigo, como vai? Beleza? Fiquei sabendo que tu agora virou viado. Que isso, rapaz. Eu encontrei foi a verdadeira paz. Aquele irmão só quer dinheiro, rapaz. Que isso, rapaz. Você tá enganado. Você tem que aceitar Jesus também. Conversa, rapaz. Devia ver esse site aqui, ó. Só tem mulher bonita. Não, não. A conversa está boa, mas eu preciso ir ali. Jesus me transformou, mudou a minha vida e está bem assim. Volta lá nas conversas mais. Que é isso, rapaz. Ali. Parece que virou viado mesmo. Volta aí, rapaz. É muito vacilão mesmo. Aqui é só coisa boa, rapaz. Ah, droga, que dor. Ah. Thaleson, filho, que houve? Meu Deus, eu preciso de ajuda. Socorro, me ajuda. Alguém me ajuda. Meu Deus, me ajuda, meu Deus, socorro. Vamos, sua alma inútil. Socorro. Pecou. Ajuda, agora não quer vir. Socorro. Aqui é socorro. Seu lugar. Alô, com quem falo? Oi, eu sou Verônica, tia do Thaleson. Você é o Estevão? Não, sou o Robson. Sou o primo dele. Recentemente ele sofreu um acidente de carro e está hospitalizado. Mas, em que posso ajudar? Sinto muito. É porque tinha um panfleto no bolso do meu sobrinho com esse número. Você o conhece? Conheço. Você ora por alguém? Oro sim. Inclusive, eu estou com o telefone dele para atender alguma de suas agendas que ele não pode atender no momento, porque ele está impossibilitado. É porque o meu sobrinho, ele passou mal, ele está muito mal. Você poderia vir aqui comigo, aqui na minha casa? Me passa seu endereço e logo estarei aí. Tá ok, eu vou te enviar a localização. Ok, estou indo. Thank you.
paz do Senhor. Olá, boa tarde, a paz do Senhor. Foi nesse endereço que eu recebi uma ligação? Foi sim. Sim. E o rapaz, como ele está? Sim, meu sobrinho tá bem mal. Você quer vê-lo? Por favor. Ele já tá morto. Ele já está morto? Meus sentimentos, fica assim não. Meu amigo, faz muito tempo que ele morreu? Não, foi agora há pouco. Eu vou despertá-lo do sono da morte. Eu tenho uma notícia boa para te dar. Deus falou comigo. Vou fazer uma oração por ele. Ele vai ressuscitar. Eu creio. Vocês acreditam? Tua hora chegou. Venha. Se tivesse ouvido o missionário, não estaria aqui. Agora, vai se queimar todo. Porque esse é o reino das trevas. E esse é o nosso mestre. Em nome de Jesus Cristo, o Filho de Deus, volte à vida. Eu aceito esse Jesus que vocês tanto falam. Eu estava em outro mundo e seres invisíveis me puxando. E eu creio nesse Jesus e eu quero aceitar ele como meu único e suficiente salvador. Ele está aceitando Jesus como seu único e suficiente aceito, salvador. Aceito. É isso que eu quero para minha vida de hoje por diante. Senhor, escreve o nome desse homem no livro da vida. Apague todos os seus pecados e receba por teu filho. Amém. Agora eu entendo para que serve missões. Jesus me tirou do inferno através de vocês. O Senhor é maravilhoso. Homem de Deus, qual é o seu nome? Robson Souza. Nunca vou me esquecer disso. Nunca se esqueça do que Jesus fez aqui hoje. E lembre-se, Deus em primeiro lugar. O que Deus fez aqui hoje foi uma maravilha. Amém. Deus abençoe você e que você permaneça firme na fé. Eu agradeço pelo convite. E assim que precisar, a gente está à disposição. Eu que agradeço por ter nos atendido e melhoras para o Estevão. Que Deus continue os abençoando, os guiando e usando grandemente. Estamos gratos por isso. Muito obrigada. A paz do Senhor. Paz do Senhor, meus irmãos. Paz do Senhor, vai com Deus, tá? Deus te guarde. Amém.
vai ter realmente coragem de pregar nesse lugar?